retrabalho. Ele vai te trazer um custo que no final ele vai minar a sua lucratividade. Na marcenaria está ficando cada vez mais difícil alguém que domine o processo do começo ao fim. Se a maneira com que você precifica não tem o tempo de produção e montagem, como é que eu vou saber o quanto eu estou ganhando? Ninguém vai agregar valor fazendo lateral de gaveta, fazendo caixaria. Você vai agregar valor de outras formas. As marcenarias que vendem mais caro não são as melhores e as melhores não são as que vendem mais caro.